Try to check. Aí, pela esquerda. Deixa aqui. Foi por aí. Gostei mais de estar aqui nas pedras. Chega um bocadinho mais para lá, ela. Chega um bocadinho. Isso. Aqui é mais, é melhor. Não, não. Ah, levanta o pé. Então, marcha atrás. Vai, cuidado! Vai à frente! Por ali, por ali! Já vai! Por aí! Já foi! Encostem-se a esse lado! Eu sei, eu vi. Estás mal. Vamos. Olha a cobra! Olha! Eu tenho estado a ser cobra! Olha a cobra! Olha para aquele lado! Já molhei o rabo! O que é que molhou o rabo? Na perna já não está aqui. Não tem que. Eu já estou, vai para ali. Está aqui uma cobra enrolada na perna e não consigo agora, passar preparado. Daqui. Não está nada, isto não tem cobras. Pode transar e agora a vai. Vai embora. Pode soltar as tuas. Vai pela esquerda, que é melhor. Vai pela esquerda. Olha aqui o força. Fundo. Não. Agora não estou. Pela esquerda porque é mais. Encostem-se. Os meus joelhos são. Bem alto. É, olha para os calções deles e vê se pode onde eles estão. Ah, encostem-se aqui à vossa esquerda que é melhor. Por causa daqui umas pedras. Deserto. Isto é para pagar as vezes que eu fui à tua piscina. Pois eu avisei. É capaz de ir aí aos bolsos aqui. É capaz de andar perto. Olha aí. Não, é, tá, isso, aí já é seguro. Aqui é que está aqui uma pedra de rampa. Faz rampa. Isto é um gajo. Vai. Uma pessoa que mete as pernas grandes, pronto, não chega bem aos bolsos. Fica um bocadinho abaixo dos bolsos. Tá, vai mais para aí. Ah, quero mais que